هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ainda falando da biografia do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na aula passada falávamos sobre... Quem me faz lembrar? Sobre... da linhagem do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Em que aspecto? Falamos da linhagem do profeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Em que aspecto? Quem se lembra? Sim, à vontade. Sentido de? Sim. Não, estejam à vontade, sabe, é assim. Se não for khutbah de sexta-feira, nas minhas aulas vocês estão livres de falar. Podem me interromper até, tipo, aí, espera aí, não percebemos bem. Para mim não há problema. Isso chama-se hadith, é conversa. Essa é a permissão que eu dou nas minhas aulas. Não é a regra para todos. Nas minhas aulas, se não for khutbah, você está livre de falar. Mas coisas com sentido, né? Então estejam livres. Quando eu pergunto, quem acha que pode responder, responda. Nós estamos a falar da linhagem do profeta Muhammad, alayhi salatu wassalam. Entende? Eu me lembro que no início falamos de religião, por causa daquelas quatro religiões que já existiam na Arábia, fomos obrigados a introduzir o assunto de tipos de religião, essas coisas todas, me lembro. Mas chegou um tempo onde interrompemos isso, que seria a aula da semana passada, e falamos da linhagem do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Quem se lembra em que aspecto? Sim. E pode baixar a máscara, quando a pessoa fala dentro não se ouve. Por isso eu não ponho aqui, não é que eu não tenho, eu tenho, mas eu não ponho aqui. Porque se eu usar isso não vão entender nada, e eu também vou me sufocar, sim? Estava a falar, você está a falar da parte em que dizíamos que a linhagem do profeta Muhammad é pura. Mas não é esse aspecto que eu quero. O aspecto que eu quero é que vamos dar continuidade agora. Quem se lembra? Sim. Agora pode pôr. Baixa quando for a falar e torna a pôr. Sim. Sim, eu me lembro que estamos a falar que havia necessidade de nós conhecermos nosso bisavô. Uma vez que analisou a sua linhagem, surgiu a partir de uma semana de Israel. Mas agora, onde é que nossos bisavós entram aí na história do profeta Muhammad? Esse conselho eu dei no fim da palestra, que é preciso a gente se conhecer, família deve se conhecer. Entende, né? Mas é o ponto que eu quero, ninguém ainda mencionou. Quem mais?
Voluntário. Quem? A parte essencial da aula. E a Jamal, não dividimos a linhagem do profeta Muhammad a.s. em três partes. Não falamos disso. Não se lembram? Agora já não querem responder. Não dividimos a linhagem do profeta Muhammad a.s. em três partes. Uma linhagem segura, uma duvidosa, uma errada de vez. Não falamos disso. Aina kuntum? Onde é que vocês estavam na altura? Falamos disso. Lembra, né? E você que estava a escrever, eu sempre lhe vejo a escrever, agora está a dizer assim, como assim? Dizíamos que a linhagem segura do profeta Muhammad a.s. é aquela que parte dele até Adnan. Porque Adnan, não há dúvidas, que faz parte da descendência de Ismael. Agora, de Ibrahim para Adam, os alunos dizem que não, aqui tem alguma coisa aí mal mencionada. Hoje, inshallah, vamos falar da família do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Quando falamos de família, estamos a querer falar daqueles mais próximos ao profeta sallallahu alaihi wa sallam. Então vamos começar por mencionar os nomes que o autor deste livro apresentou aqui. E depois vamos escolher, dentre esses nomes, os mais influentes, os mais importantes, e contar um pouco da história desses mais importantes, em termos dos antepassados do profeta Muhammad a.s., os avós. A primeira coisa que temos aqui em conta é que a família do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam é conhecida por família Hashimita. Hashimita. Isso é português. Em árabe diz-se Al-Usratul Hashimiyya. A família Hashimita. Por que Hashimita? Dentre os avós do profeta Muhammad a.s., existiu um homem chamado Hashim. E era muito influente. Hashim. A partir dele, a sua descendência passou a ser chamada Banu Hashim, os filhos de Hashim. E este Hashim, o nome real era Amru. O nome real de Hashim era Amru. E onde surge este nome Hashim? Aí somos obrigados a entrar na língua árabe. Ele foi conhecido por Hashim porque durante a peregrinação na era pré-islâmica, falamos da peregrinação como algo que já existia desde o tempo de Ismael, apesar de ser adulterada, corrompida, mas os árabes ainda peregrinavam. Está claro, né? Então, este Amru servia sopa e nesta sopa ele introduzia fatias pequenas de pão. Preparava pão, cortava em fatias e colocava na sopa e servia aos peregrinos. Então, por esta generosidade, o nome dele ficou Hashim. Hashim é aquele que corta pão em pedaços e serve as pessoas. Este nome provém de uma ação. É qualidade proveniente de uma ação. Algo que ele fazia e as pessoas lhe deram o nome conforme aquela ação. O nome dele era Amru. Então, a sua descendência ficou conhecida por Banu Hashim. Os filhos daquele que cortava o pão em fatias e dividia para os peregrinos.
ficou um nome de honra para a família. E era uma pessoa muito influente. Então, o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam pertence a esta família. Está claro, né? Até os árabes trouxeram um poema onde falam dele. Dizem Amru alladhi hashama tharida li qawmihi. São canções dos árabes, mas é uma maneira de elogiar a ele. Amru é aquele que cortava os pães em fatias e dividia para os peregrinos. É o que eles estão a dizer aqui. Então os árabes ficaram a conhecer a ele por causa dessa generosidade. O que é que aconteceu com este Hashim? Outra coisa importante, lembrem-se, eu talvez já falei isso várias vezes, que às vezes as pessoas esquecem o seu nome e só se lembram do nome do seu comportamento. A importância do comportamento ou o perigo do comportamento quando é mau. Às vezes o seu nome desaparece e as pessoas só ficam a falar de si através do seu comportamento. E isto aqui é sério. É sério porque chega até na morte. A Nabi alayhi salatu wassalam fala-nos num hadith do que acontece quando a pessoa morre. Todos nós temos os nomes registrados perante Allah. O nome que nos é dado ao nascer é o nome que fica perante Allah. Por isso você não pode chamar alguém por um nome que não é seu. Então, quando chega o momento de morrer, os anjos tiram a alma do seu corpo e os que vão transportar a alma para o céu, para entregar a Allah subhanahu wa ta'ala, começam a se perguntar. Aliás, não os que transportam. Quando a alma é levada ao céu, os anjos pelo caminho, durante o percurso, tem anjos. Perguntam, de quem é essa alma? Tipo, quem é esse que já está... Quem é esse que daiou, né? Falamos assim. Quem é esse que morreu? Aqueles dizem, esta é a alma de Muhammad, por exemplo. Você chama-se Muhammad. E os anjos sabem que tem muitos Muhammads agora. Não é aquele tempo em que Muhammad era o... E eles perguntam, qual dos Muhammads? É aí onde vai se falar do nome do seu comportamento. Atenção! Tem muitos Muhammads. Que Muhammad é esse? Sallallahu alaihi wa sallam. É aí onde há o perigo de dizer Muhammad mafioso. Muhammad mentiroso. Porque na zona onde você vivia, essa é a qualidade com que as pessoas lhe conheciam. É o Othole. Então, em conversa, o Othole. As pessoas, basta falar o Othole, já entendem que trata-se de você e não do outro Muhammad. Eu só me lembrei disso por causa deste Hashim. O nome dele não era Hashim, era Amru. Não é isso? Mas hoje, a família Hashimita. Hashama Tharida, o que é? Cortar o pão em fatias. Então ficou aquele que cortava pães em fatias para servir aos peregrinos. Essa foi a qualidade que ficou. É tanto que existem muçulmanos que sabem que a família do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam é conhecida por família Hashimita e não sabem que Hashim não é nome desse homem. Há muçulmanos que pensam que é. Então, só queria buscar uma vantagem desta passagem aqui. Este senhor Hashim, uma vez saiu em viagem de comércio, ia para a Síria e passou por Medina. Naquele tempo Medina chamava-se Yathrib. O nome Medina surgiu com a vinda do profeta Muhammad alayhi salatu wassalam àquela cidade. O nome real daquela cidade é Yathrib. Medina, cidade por quê?
Al-Madina al-Munawwara, a cidade iluminada. Iluminada por quem? Por Allah, através da profecia de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tipo, eles estavam na escuridão, apareceu o profeta e iluminou a cidade. É onde surge Al-Madina al-Munawwara. O nome real dali era Yathrib. Então este senhor vai à Síria em comércio e passa por Madina. Quando chega em Madina, conhece uma senhora chamada Salma. Esta senhora tem uma história muito engraçada, eu vou tentar encurtar. A Salma, quando aparecesse alguém para casar com ela, ela condicionava uma coisa. Dizia assim: eu aceito na condição de ser eu a me divorciar de você. Eu aceito casar contigo. Mas quando eu ver as coisas do jeito que eu não esperava, o senhor vai. Era uma senhora da classe nobre, era da elite. Casou com algumas pessoas, mandou embora, casava. Não é assim que eu quero, go. Vinha outro, desculpa lá, eu pensei que você era coisa assim, chegou. Só ela sabe o que procurava. E essa parte aí, ninguém tem direito de entrar lá. Toda mulher sabe o que procura num homem. E todo homem sabe o que procura numa mulher. Esta senhora aqui tinha suas razões. Alhamdulillah, não foram apresentadas aqui. E nós somos adultos. Então apareceram uns 3, 4, 6 meses. O caminho é este. Pode seguir. Mas eu gostei muito assim. Mas acontece que eu não estou a gostar. Pode ir. Vinha outro. Vieste como mesmo, assim ou assim? Então volta assim. Fazia assim. O Hashim, quando chega em Madina, viu a ela e gostou dela. E ela, quando olhou para Hashim, ficou convencida que acho que o homem que eu procurava é este. Qual é a cena? A cena é que eu te quero. Ela disse também te quero. Que tal é? Casaram. Tudo bem. O senhor Hashim sai de Maca para onde? Síria. Para a Síria. E Medina? É perto da Síria. A viagem de comércio ficou interrompida. O homem ficou ali algum tempo, mas sabe a coisa mais engraçada? A Salma não disse aquilo que sempre dizia para os homens. O quê? Tipo, tem que ser eu a divorciar, não. Convenceu-se, gostou do homem, em nenhum momento pronunciou a palavra separação ou divórcio. Gostou muito dele. O que é que acontece? Quando este senhor sai para continuar com a viagem e chega lá na Síria, morre lá. O homem que ela mais queria não demorou com ela. Morreu lá. Mas quem cava e lança semente espera o quê? A senhora estava grávida dele, ficou grávida dele. Os familiares do Hashim não sabem que o homem já parou em Madina por algum tempo e teve um casamento e simplesmente tiveram a notícia da morte dele. E esta senhora descobre que ela está grávida dele. Pronto. Com o tempo, nasce uma criança, um rapaz. وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ
وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله